deixar? É um bicho, PX? O cara falou aí no chat aqui, ó. A irmã do Moraes é muito. Ó, o cara caiu aqui, tropa. Mas é mesmo, viu? Toca o dono. Nem mexe, nem dono. Ah, bombeira. Bombeira civil. Olha o tanto de cara de cima, cara. Um tiro marcado, tropa. Um tiro marcado. Um tiro marcado também. O Mac. Mano, um tiro todo mundo. Tá, todo mundo um tiro. Morri, pode isso, produção? Ó, gelo, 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 gelo!